lo dico, güey. Rapidinho! Chama ele pra agora. Jogar na sintética? Será que ali, ali ontem, que as bolhas daqui pra lá já desceu? Não, não. Mas tá com boca assim, tá bom assim. Não, tá assim. É assim mesmo? É. Que eu achei, travei, achei um caminho. Quero ver peixe.